Uma quadrilha para lá de animada no Colégio São José em 2018 Campinas. Ninguém segura esses pequenos. Bem-vindos ao meu canal! Agora em ritmo de festa junina. Acende a fogueira, ia, ia. Acende a fogueira, io, io. Bom, sem muitas palhaçadas, vamos acelerar o passo porque tem quadrilha nos próximos quadros. Mas antes de passarmos para os próximos quadros, vamos à nossa tradicional fase. Muito bem-vindos! Se inscrevam, deixem o joinha, se inscrevam, joinha, joinha. Por quê? É muito importante a sua participação. Quanto mais joinhas, mais inscritos, sabemos que o nosso trabalho está sendo bem recebido e está sendo apalpado pelo público. Então, bora lá pro vídeo, agradeço pela inscrição e pelo joinha. E se quiser deixar um comentário, tamo juntos! Uhul! Acende a fogueira, ia, ia. Acende a fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Vamos que vamos, galera! E ele que tava com vergonha de pôr o chapéu. Aê, formiga! E ele tá procurando a gente.
mais uma festa junina no Colégio São José. O Formiga ficou aí os seus meses ensaiando, se preparando para esta festança. Olha a cara do malandro, tá todo preparado, estiloso para dançar com a professora Érica, com os amiguinhos, a sua parceira, a Pietra. E estão lá todo mundo pulando, dançando, batendo palma, girando, fazendo círculos, rodas. É super divertido acompanhar o crescimento, vendo as peripécias da criançada, aumentando a dificuldade na dança. E vocês, gostaram do vídeo? Não se esqueçam de deixar o seu joinha, comentar, partilhar, se inscrever no canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo, galera!